Morri. Ralph, tô aqui no cantinho. Acho que não dá pra trazer. Tô aqui no cantinho. Eles estão lá? São dois, ó. Ali sim. As balas ali, pega as balas. Só que um aqui em cima, perto da gente. Vai devagarzinho que você vai sair atrás dele. Ó, nem te vi. Boa, tô! Boa! Caramba, mano. Matei 11 e matou 10. Porra!